Faça chuva ou faça sol, a Itatiaia acompanhando o torcedor lado a lado. E aqui não poderia ser diferente. Estamos em Chapecó, onde a Chapecoense vai enfrentar o Cruzeiro nesta quinta rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. E os torcedores fazendo uma movimentação muito bacana, muito legal. Uma confraternização, o que a gente sempre pede no futebol. Torcedores da Chapecoense junto com cruzeirenses fazendo churrasco, cantando. Lá atrás, ó, vocês estão vendo, o pessoal está fazendo uma festa bem legal. Bandeiras da torcida jovem da Chapecoense. Também torcida da organizada do Cruzeiro, a Máfia Azul. E a gente bater um papo com esses torcedores, que vão falar aqui agora sobre essa sensação do jogo, sobre essa parceria entre os torcedores e tudo que eles esperam para a partida que acontece aqui na Arena Condá. E já tem movimentação aqui nas proximidades da Arena Condá, torcedores da Chapecoense, torcedores do Cruzeiro também que vieram apoiar, a galera já colocou as bandeiras aqui do Cruzeiro, da torcida jovem também. Vamos falar dessa expectativa para o jogo aí, primeiro seu nome e você veio de onde? Você é daqui de Chapecó mesmo ou lá de Minas Gerais? Não, somos de Minas Gerais, BH, tá ligado? Contagem é nós. Expectativa grande aí, jogão representativo aí pra todo mundo e que vença o melhor aí nesse grande confronto. E aí, sua expectativa também é boa? 2-0, né? Cruzeiro jogando bem. Vim lá do interior, de Arcos, né? Mais de 27 horas de ônibus e viemos aqui apoiar o Cruzeiro. Aonde o Cruzeiro vai, a Máfia Azul tá. Seu nome? Tropeço. Tropeço, mas não pode ter um tropeço aqui, não, né? Vamos tropeçar. É isso aí, tem a galera, torcedor aqui da Chapecoense também, vamos bater um papo aqui, como é que tá a expectativa? É uma amizade legal, né? É uma amizade legal, mas eu acho que vai dar 2-1 ainda. Pra Chapecoense ou pra... Chapecoense, né? Tá certo, como é que você chama? Eu chamo Felipe, eu moro aqui em Chapecó, me criei aqui, desde pequeno mesmo no estádio, tenho mãe apoiando a torcida, e é isso aí. Legal, e é bacana, né, essa... Ei, amigão, você que tá aí, ó, é bacana essa união dos torcedores? É bacana a união, todo mundo junto, apoiando cada time, e é isso mesmo. Como é que você chama? Jonathan. Você é aqui de Chapecó mesmo? Sou aqui de Chapecó, desde pequeno. Ah, legal, o pessoal tá confraternizando, tem churrasco, tem tudo aí, né? Tem tudo aqui, pra todo mundo que quiser vir das torcidas organizadas. E é importante mostrar, porque muitas das vezes a mídia pinta só um lado de violência da torcida, mas mostrar que apesar de sermos rivais dentro de campo, estamos tendo aqui um ambiente fraterno entre as torcidas, viemos, eles foram, nos receberam na sede dele, churrasco aqui. Então agradecer aí a hospitalidade aí da torcida jovem da Chapecoense aí, aqui o presidente da Jovem nos recebeu. Isso é bacana, né? Só dentro de campo. Isso é bacana, né? Não, é bacana pra caralho, eu fui recebido em Belo Horizonte há uns anos atrás aí, só temos que devolver a hospitalidade dos caras aí. Máfia Azul, pavilhão, aí os caras são foda pra caralho, só agradecer os caras também aí. Chapecó, eles são bem-vindos e é assim mesmo. Tá certo, bacana demais. Não pode tropeçar, né? Não pode tropeçar. Eles vão tropeçar, velho. Nós que não vamos tropeçar, nós vamos ganhar do Cruzeiro, velho. Não, isso é nosso prêmio, não. Vamos subir, né? Agradecer aos amigos de Chapecó aí pela recepção. É, 2-0 Cruzeiro hoje. Não, sem não, mais. Não, não, não. A vida inteira eu vou cantar. Vamos, Verdão! Vamos, Verdão! Vamos ganhar! Vamos ganhar! Essa torcida está aqui pra te apoiar! Pra te apoiar! E pra torcer! Pra torcer! E pra gritar! Pra gritar! E por você a vida inteira eu vou cantar! Vamos, Verdão! Pode descrever